Oi, gente, tudo bem com vocês? Dando continuidade àquele colorido aqui do livro Menuet de Bonheur, hoje eu vou colorir com vocês e demonstrar como é que eu venho fazendo outras folhinhas, tá? Que vocês lembram que eu fiz essa parte aqui de cima, né, no último vídeo, de todas essas folhinhas aqui. Eu vou dar um zoom para vocês verem o resultado delas, tá? Então, elas ficaram mais esmaecido, né, o colorido. Vocês veem que ficou um colorido bem mesclado, né, de luz, de sombrinha nas folhinhas, tá? Então, hoje eu vou mostrar para vocês como eu estou fazendo essas folhinhas aqui de baixo que eu tinha comentado no último vídeo. Tá? Que eu faria as folhinhas aqui dessa parte da de baixo aqui da ilustração, tá? Então, alguns tons de lápis que eu estou usando são esses aqui. Como eu falei para vocês, eu estou usando os lápis da Rouben, que são lápis japoneses, mas vocês podem tranquilamente substituir pelos Faber-Castell, pelos Maped, por qual outro nacional, o Giotto. Tá? Que a gente encontra com mais facilidade aqui para a gente colorir. Tá? Então, essa região que eu vou mostrar para vocês hoje, das folhinhas aqui, da parte de baixo, né, dessa ilustração, são esses tons que eu estou usando. Eu faço uma anotação sempre aqui, vou mostrar para vocês, agora acho que não deu pra ver muito o que eu faço com o próprio nome do colorido, né, dos lápis, tá? Então eu vou seguindo aqui, mostrando para vocês. Agora eu estou fazendo estas folhinhas, tá? Vamos dar um zoom para vocês verem que elas ficaram assim mescladinhas também, tá? Esta e esta. Tá? Então, como é que eu começo essas folhinhas? Eu vou mostrar para vocês que eu faço primeiro um centro com este tom de verde meio azulado aqui, que eles chamam de Forest Green, tá? Então, vocês veem aqui nessa folhinha que tá pronta, acho que dá para vocês acompanharem, que o centro dela tá mais escurinho. Tá, então eu já vou fazer. Vou colocar minha plaquinha de fórmica por baixo. Aí eu vou fazer a primeira camadinha desse colorido. Eu faço com este tom de verdinho. Eu vou colocar para vocês aqui, gente, como é que eu tô fazendo a sequência dessa folhinha, e depois eu coloco um pouquinho mais rápido para o vídeo não ficar muito comprido, que eu quero fazer uma outra folhinha com vocês também, tá? Então a sequência do colorido dessas folhinhas vai ser essa aqui: o verde pro azulado. Esse meu verde clarinho, que vocês sabem que é da caixa dos pastéis. Aqui um tom de marrom, um verde oliva clarinho e um marrom mais escuro que eu vou usar nas reentranças dela. Tá bom? Então vamos lá. Thank you.
Então, vocês viram como é que ficaram essas folhinhas aqui de baixo com esses quatro tons, né, que eu tinha mostrado para vocês. Deixa eu trazer aqui. Ok? Então, nessa sequência, ele fica esse tipo de colorido. Ok? Acho que dá para vocês verem legal que eu tô deixando as folhinhas bem mescladinhas. Nesse caso aqui, eu não vou usar uma cor por cima para misturar, porque eu não vi necessidade, tá? Então, uma outra dica que eu vou dar agora para vocês, deixa eu separar as cores. Eu vou fazer com vocês essa folhinha aqui, olha. Tá? Acho que dá pra, tá dando para vocês verem. Essa daqui, que aqui são duas folhinhas. Aqui no canto tem uma outra folhinha daquela. Tá, que são umas folhinhas de antúrio, tá? A gente vê que na parte interna essas folhinhas existem esses outros tipos aqui de folha, né? Que na verdade isso aqui são os antúrios. Então eu escolhi fazer nesses tons de verde e rosa. Poderia ter feito no vermelho ou só no verde. Então a minha dica para vocês agora é a seguinte. Nessas outras folhinhas aqui, eu usei este mesmo lápis verdinho, pois o 290. Vou pôr na sequência para mostrar para vocês, porque eu fiz aqui um outro tipo de colorido, tá? Para chegar nessa cor que eu achei que ficava bem legal e deu o resultado que eu queria, tá? Então eu tô fazendo para vocês aqui. Deixa eu separar as cores que vai ficar nessa sequência também. Tá? Os lápis que eu vou usar agora, então, são esses aqui, sendo que a sequência é essa aqui. Um tom de verde, um marrom mais claro, esse verdinho aqui que dá uma impressão de um verde fluorescente, o outro para mistura e o marrom para alguns detalhezinhos, tá? E talvez eu use o preto. Mas vocês sabem que eu não sou muito amiga do preto nos meus coloridos, que eu acho que suja. Mas então vamos lá. A primeira dica que eu quero dar para vocês é que deixa eu apontar meu lápis aqui para mostrar para vocês que eu já comecei uma folhinha. Acho que dá para vocês, vocês devem ter acompanhado aí que eu tô fazendo a folhinha. Eu faço primeiro uns detalhes da folhinha, tá? Que eu gosto, como eu faço assim na ilustração botânica com a aquarela, eu tô usando esse mesmo recurso nessa folhinha. Não usei nas outras, mas nessa que eu tô fazendo agora eu vou mostrar para vocês que eu tô usando. Então, o que que é isso? Quando a gente vai fazer uma aquarela, a gente faz o estudo que eu já mostrei para vocês do grafite, a luz, sombra, formato, tamanho. E aqui nessa folhinha eu estou usando a mesma coisa. A gente marca primeiro as sombras, tá? Então, vou dar um zoom para eu terminar por mostrar esse detalhe que eu estou fazendo nessas folhinhas. Tá, vocês veem aqui que eu já marquei nessa folhinha uma sombra. Vou pôr mais perto para vocês entenderem melhor, que eu gostaria de dar essa ideia para vocês. Então, quando vocês tiverem, no caso de folhas de uma florzinha, que vocês veem que tem uma, aqui no caso, uma nervura, né? Esses risquinhos pretos aqui, esse desenho descolorido. Então, o que que eu faço? Um lado eu faço escuro e deixo o outro clarinho. Então, aqui dá para vocês verem, olha. Vocês verem que eu faço essa região aqui mais escurinha e essa daqui subindo clarinho. Por que que eu tô deixando isso, gente? Para dar uma impressão de uma luz, né? Então, nessas nervuras aqui, nesses veios que tem a folhinha, eu faço isso.
Eu vou começar essa de cima aqui, mostrar nessa daqui para vocês, que aí vocês têm uma noção melhor do que é que eu tô falando. E assim eu vou fazer o colorido sucessivamente, tá? Para eu poder mostrar para vocês, durante o colorido, como é que eu vou fazendo esse tratamento. Então, continuando, eu vou mostrar para vocês como é que eu estou fazendo o colorido desta folhinha, tá? E dessa daqui. Então, o comecinho dela eu fiz esses pequenos detalhes que vocês veem aqui, tá? E vou dar sequência. Vou pegar um pouquinho do zoom aqui para vocês verem. Deixa eu... Que a sequência das cores são essas, tá? Eu vou tirar daqui um pouquinho para mostrar para vocês. Que nas folhinhas da lateral aqui, que são também as folhinhas de antúrio, eu fiz essa mesma sequência: o verde mais escuro, o verde clarinho, né? Depois eu coloquei um tom de marrom claro, um verde oliva mais clarinho também, e o marrom, tá? Então a sequência das cores é essa. Vamos dar um zoom para vocês verem como é que eu tô fazendo esse meu colorido aqui. Acho que aqui dá para vocês verem bem. Eu tinha comentado que a gente que eu estou fazendo, acho, essa folhinha com esses tons de verde mais escuro. Primeiro numa lateral dessa nervura, né, que tem aqui desse veio que tem na folha. Isso eu sugiro para vocês fazerem sempre um lado para cá, um branquinho, lado de cima, um branquinho. Tá? Pra gente ter depois, quando colocar aquele tom de verde mais clarinho, uma luz. Tá? Então, aqui eu já fiz essa primeira camada. Vou continuar fazendo agora aqui com o verde. Tá? Vou mostrar pra vocês que eu não vou seguir muito preocupado com o colorido, porque agora é camada sobre camada. Então, essa primeira camada de verde aqui. Dá um pouquinho mais de trabalho quando a gente vai fazer, mas depois é só uma camada sobre a outra, mesmo sem esses veiozinhos mais claros. Thank you.
Dando continuidade aqui à nossa folhinha, vocês estão vendo que eu tinha passado este tom de verde, depois um verde mais clarinho, um tom de marrom claro, um verde oliva e um marrom mais escuro, ok? Então, essa folhinha maior aqui, eu vou tirar o zoom para vocês poderem ver como é que tá ficando todo colorido, tá? Espero que vocês aproveitem essa dica de fazer esse começo mais clarinho, né? Deixando esses veios mais clarinhos aqui para dar a impressão dessa luz. Depois, no conjunto todo, a gente fica com um colorido bem bacana, tá bom? Espero que vocês estejam gostando. Deem um joinha, gente, para ajudar aí na divulgação do canal. É, inscrevam-se para receber sempre as novidades. Sigam-me na minha Facebook page e no meu Instagram, no Carol Castilho Arte. Por enquanto, a minha dica de hoje é essa. Um beijo e até mais!